A Suíça inaugurou nesta quarta-feira o mais longo túnel ferroviário do mundo, com 57 quilômetros. O Saint-Gothard deve ampliar o tráfego entre o norte e o sul da Europa. A construção demorou 17 anos para ser concluída. O empreendimento vai entrar oficialmente em operação em dezembro e será a peça-chave da nova linha ferroviária que vai cruzar os Alpes. A obra custou o equivalente a 12 bilhões de dólares. Diariamente, o túnel poderá ser utilizado por 260 trens de carga e 65 trens de passageiros.